Olá, Tuta Meia começa agora mais uma sessão ao vivo, sempre trazendo para você um personagem, uma figura, um brasileiro que nos ajude a compreender melhor o Brasil em que vivemos, compreender melhor a nossa terra, para que a gente possa atuar melhor, agir melhor, trabalhar melhor nessa pátria tão querida. Ela é a Leonora. Ele é o Rodolfo. E ele é o Christian, que vai estar conosco agora nessa entrevista, conversando sobre os intestinos do Brasil. E também o coração. É o coração. É a mente. A mente. E a Eleonora já vai fazer a primeira pergunta. Antes disso, eu quero te convidar para participar com a gente dessa entrevista, não só mandando seus comentários, mas buscando levar mais longe essa conversa, essas reflexões. Então, divulgue entre seus amigos, compartilhe nas suas redes sociais e saiba que todo esse trabalho fica disponível no nosso canal de vídeo, youtube.com/C/Eleonora e Rodolfo Lucena, Tuta Meia. O Tuta Meia é escrito com letras maiúsculas. E tudo ancorado no nosso site, tutameia.jor.br. Eleonora. Christian, muito obrigada por você estar aqui hoje, nesse sabadão. Bom, vou colar aqui do livro. E nós estamos aqui mostrando um livro do Christian, que já tem algum tempo. Vou botar aqui, põe aí o livro, Rodolfo. Vamos botar aqui o livro entrando aqui na... o livro do Christian, Mal-Estar, Sofrimento e Sintonia, uma psicopatologia do Brasil entre muros, né, que eu acho que tem tudo a ver com o que a gente está vivendo hoje. Sim. Então, a gente quer conversar com ele sobre essa situação. O Christian Dunker é professor titular em psicanálise e psicopatologia do Departamento de Psicologia Clínica da USP, doutor em psicologia experimental, com tese sobre psicoses, as patologias de linguagem. Fez pós-doutorado na Manchester Metropolitan University, sendo premiado pelo caráter inovador de suas pesquisas sobre crítica e linguagem. Bom, não vou ler tudo aqui do currículo, mas a gente quer muito te ouvir sobre essa situação que está deixando todo mundo aflito, esse mal-estar, usando aqui a palavra do livro, que está, parece que, envolvendo a sociedade brasileira. Qual é a sua visão do que está acontecendo hoje, Christian? Bom, obrigado, Eleonora, Rodolfo, é uma honra estar com vocês, que são parte assim, da história do jornalismo, se não brasileiro paulista, né? E nesse momento em que a gente precisa, de alguma forma, assim, recontar a história, né? Uhum. Voltar para a conversa, repensar como é que se tornou possível que a gente está vivendo, né? As razões, motivos, inclusive, para usar essa palavra aí tensa, começar o processo de autocrítica transformativa, né? De como é que a gente deixou assim, o trem da história aparentemente se desgovernar, né? Uhum. Esse livro acho que pode ajudar nesse processo, porque ele descreve como a gente construiu assim, no Brasil, notadamente a partir da década de 70, então aí no meio da ditadura militar, uma forma de vida, que eu chamei vida em lógica de condomínio, uhum. e que está baseada na segregação e nessa estrutura simbólica que é o muro, né? O muro do shopping center, o muro da favela, da comunidade, né? O muro que pode ser às vezes feito de palavras, né? Ou de costumes, o muro que também está aí quando a gente pensa nessa estrutura residencial, né? Que são os condomínios propriamente ditos, e que fez com que a gente criasse um país, né? Onde de fato há áreas em que o Estado se demite, e há áreas em que o Estado empreita a sua função, repassa isso para outros. E isso se aprofunda, foi se aprofundando, né, na economia, na educação, na saúde, e a ponto da gente não perceber mais como o nosso laço social ele se particulariza, né, e como a gente consegue pensar formas de Brasil simplesmente a partir da generalização de alguns particulares. Né. Então, bom, para encurtar um pouco a história, eu acho que a partir de 2013, essa forma de vida ela começa a ruir. Né?
e a gente vai abandonando gradativamente o medo e a inveja como afetos mais dominantes, que são próprios, né, da vida em forma de condomínio, de fazer uma vida que humilha outras vidas, porque não pode estar aqui, vocês estão lá, né? E a gente vê uma ascensão do ódio como afeto fundamental, né? Esse ódio ele chega em 2016 como uma espécie de união nacional, né? Uma união de um lado, né? A esquerda dizendo, olha, está havendo um processo de injustiça, né? Porque em função da maneira como a presidente é afastada, há uma irregularidade jurídica, né? Então, portanto, um sentimento de que as instituições elas não representam, né? Principalmente as instituições de mediação não fazem o que deviam fazer. E a direita, num certo sentido, experimentando um afeto idêntico, só que por outras vias, né? Dizendo assim, ó, está havendo uma injustiça, essa injustiça está sendo revelada pela Lava Jato, essa injustiça aparece no uso e instrumentalização do Estado, aparece nessa colusão, nesse acordo entre empresários, né, e pessoas e o Estado. Então, isso foi muito ruim. Isso foi muito ruim, porque a gente fala em polarização, mas a gente esquece que essa polarização tem uma origem comum, né? Então, naquele momento em que a gente está assim, saindo do condomínio, voltando para o espaço público, refazendo, né? Quer dizer, um momento de refundar o Brasil, de repensar o que é o público e o privado, isso com uma questão assim que apareceu nas bicicletas, ocupação da Paulista. Havia um movimento muito importante. Isso foi assim, curiosamente, neutralizado e transformado em ódio, né? Em ódio, por quê? Porque estávamos assim em comunhão com relação a isso, por motivos distintos, mas numa gramática que era a mesma, né? E esse ódio, ele é de 2016 para cá, ele realmente nos desgovernou. Porque no duplo sentido da palavra, no sentido da desgovernança assim, administrativa, né? Institucional, mas da desgovernança subjetiva, né? Do cotidiano, da maneira como nós nos barbarizamos. Nós deixamos assim a palavra, por exemplo, eu acho que aqui nós estamos num templo da palavra, que é pela palavra que a gente resolve as coisas. A palavra se degradou. De repente, né, em 3 anos, que eu estou tentando mostrar assim, não é bem 3 anos, a gente foi pacientemente criando um estado de coisas em que agora é tácito que a gente não precisa escutar mais o outro. A gente não tem mais lugar assim, para um verdadeiro debate, para contradição de ideias, para persuasão, para programas de governo, né? E a gente passou de um ódio que está ligado assim a você fez uma coisa errada comigo. Tem que pedir desculpas, tem que se retratar, tem que prometer fazer outra coisa, tem que pensar junto, para um estado em que você fez uma coisa errada porque você é um errado. Você é um cara que, assim, não é que se apoia um partido que eu acho corrupto, você é corrupto porque você apoia esse partido. E esse passo do que você faz para o que você é, é o retorno do que tem de pior no Brasil. Isso é racismo. O racismo, ele pensa assim, né? É o pior tipo de machismo, pensa assim, né? Quer dizer, você é uma mulher, então só pode dizer isso, né? E nessa hora a gente precisava, né, dos intelectuais, dos jornais, da imprensa, do ordenamento jurídico, das pessoas que cuidam da palavra, que dizem assim, ó, gente, vocês podem brigar, mas o ringue é mais ou menos assim, não vale furar o olho, não vale dar chute por trás, tem coisa que não pode, fake news, enxame de gente assim, destruindo a vida de uma pessoa, não dá, não é assim que rola a conversa. Nessa hora a gente então tem que olhar para trás e dizer, perdemos porque a gente acabou se retirando da conversa, dizendo assim, ó, não falo com fascista, não falo com corrupto, não, você vai para lá. A gente reconstruiu a nosso antigo sintoma, né, que era o condomínio, só que agora construímos ao modo de um campo de concentração, né? Então vamos eliminar pessoas, né? Vamos considerar que o diagnóstico de Brasil é, de fato, que tem gente demais. Tem gente atrapalhando. Essa pessoa tem que sair. Se não for para sair do espaço público e ir de volta para sua invisibilidade social, né,
volta para a senzala, volta para o seu canto, não, não fala mais, e para sair dessa para melhor, para outro mundo. Então, a situação é dramática, porque às vezes me empolgo e me deixo, enfim, tomar por isso, porque tem que ver com a minha biografia. Cresci, estava falando para vocês, né? Minha avó, meu pai viveram a Alemanha nazista, viram a ascensão do nazismo, meu avô morreu lutando na Rússia, e eu cresci ouvindo histórias, me dizendo, assim, me narrando o que a gente está vendo acontecer, né? Você não precisa de ninguém dando uma ordem, vai lá e mata aquele outro. É só assim uma engasgada, né? Ah, tá, violência. Não, violência acontece mesmo. Se não sou responsável, vamos chamar alguém. É um subtexto, né, em que a autoridade transmite essa mensagem assim. Maiorias, pode bater. Isso é passado. Então, o que acontece ali no miúdo, na tutameia, né? Acontece que o chefe da fábrica oprime o seu funcionário, o homem vai para cima da mulher, o branco vai para cima do negro, aquele que está em desvantagem perde o trabalho. Aí você começa essa pequena, na verdade, contagiosa, né, prática da guerra doméstica. Né? Para mim é muito, muito sensível que a gente não está mais no macro discurso, a gente está no miúdo, né? Naquele grupo de escola em que um é capaz de xingar o outro, naquele grupo de família em que o tio vira para a sobrinha e a xinga de, sei lá, de prostituta, de vagabunda, porque ele se autoriza, né? É aquele velho coronel que a gente filtrou como um síndico mais ou menos comportado, que agora ela está saindo do seu escafandro e dizendo, não, mas eu tenho direitos aqui, eu vou voltar, né? Então, você falou que essa cultura de ódio, talvez possa chamar assim, ela vem sendo construída, mas agora, nas eleições, durante o período eleitoral, há uma candidatura que parece ratificar, incentivar, permitir que esse tipo de coisa aconteça. É isso mesmo? Enfim, há uma candidatura que fortalece essa discurso do ódio, mais do que o discurso do ódio, a ação, né? Ações movidas pelo ódio, né? Eu acho boa a expressão discurso do ódio, porque assim, o discurso do ódio não precisa ser alguém vociferando e xingando os outros. Né? O discurso do ódio, ele pode falar baixinho, ele pode ser um discurso assim, corporativo, né? Ele pode ser um discurso administrativo, né? Que diz assim, com toda a frieza, né? Não, a gente precisa mexer no budget, a gente precisa fechar o mês, então vocês se matem aí para ver quem é que produz mais, né? Esse departamento contra o outro, que no final a empresa vai para frente explorando o sofrimento de vocês e o ódio, né, que eu estou ali estabelecendo como gramática das nossas relações, né? Mas acho que vocês têm um enigma, né, uma tarefa para a gente entender e como que aconteceu esse cavalo de pau, né? Quer dizer, você tem uma descontinuidade institucional, né, e que ela estaria baseada assim num plano óbvio, né, que é estabelecer um certo liberalismo, né, na verdade um neoliberalismo de centro-direita como uma restituição, né, do poder aos seus donos tradicionais. Né. Mas que no começo, temos que admitir, ele era um passo que ele ainda se apoiava num ideal de progressão, né, de deixar para trás certos problemas do PT, do estatismo, lidos ali na bacia miúda, né, dos planos de inclusão social, não tem outro jeito, né, de se referir a coisas como o SUS, né, o maior plano de saúde para a população, universal, gratuito, aberto, o que aconteceu nas faculdades, universidades e assim por diante. Bom, você tem Bolsa
família parece ter sido um símbolo disso. Você tinha ali um projeto e fazer um ajuste, né? Vamos um passo à direita e alternância de poder. Vocês estão há muito tempo, então vamos aí revezar, né? Mas aí se mostra mais uma vez, acho que é uma lição da história, que a forma como você faz as coisas é mais importante do que o que você fez, né? Os fins, né? Não são os fins. Ah, vamos dar um golpe, vamos tirar a Dilma, porque qualquer coisa é melhor que a Dilma, né? Então aí entrou em operação um jeito de fazer, e esse jeito de fazer é que foi o pior, né? Porque a partir disso, o que acontece, né? Abriram-se as comportas para se isso pode ser feito lá. Por que eu não posso fazer, repetir a dose aqui e repetir a dose de novo? Ou seja, prática da denúncia moral, né? Acusação de corrupção, uso e instrumentalização do grande mal, né? Em termos políticos, substituição da adversidade pelo inimigo, pela lógica do inimigo. Ah, não, mas o PT fazia. Não fazia isso, né? Quer dizer, o PT sempre prezou pelo conflito e, claro, tinha seus adversários, mas nunca houve qualquer discurso na linha de vamos eliminar os inimigos, vamos purificar o país. É isso que nós precisamos. Purificar quer dizer tirar esses que estão fora. Bom, depois que você monta você age de um jeito, né? Quer dizer, que instrumentaliza o ordenamento jurídico, que se apoia, né? Eu acho que aí tem a nossa parte, se apoia na imprensa, né? A imprensa e os intelectuais e a universidade, né? Foram assim um apoio para isso, quer por autorização direta, quer por uma certa leniência, né? Deixa eles falando. Omissão. Uhum. Né? Bom, depois que isso está estabelecido, parece assim uma coisa meio estrutural. Quem é o candidato que vai se apropriar disso? Quem é o candidato que vai assim ser aquela persona que preenche o physique de rôle, os requisitos para o trabalho, né? Quem é? Não é a centro-direita, não é o PSDB, não é o DEM, não são os políticos mais ou menos assim que estavam no jogo, mas é uma direita que agora assustou todo mundo e matou, né? Aqueles que foram os mentores intelectuais dessa história, né? Então a gente vê aí que a esquerda fez uma bancada razoável, o PSOL emergiu com, enfim, algumas figuras novas, ou seja, a esquerda sobreviveu ao vendaval. Né? Quem pagou o preço desses 30 meses, que parecia uma operação mãos limpas, né? Você dá um golpe e ninguém paga a conta. Foram os tais mesmo, né? Foram os tais que não foi o baixo clero, né? Foram os que tornaram isso realmente possível. Né? Como é que você pode comparar essa onda que a gente está vivendo, esse cavalo de pau que você descreveu, em relação a outros momentos, ou mesmo com o fascismo, outros momentos no Brasil? Parece ser um momento tão único, quer dizer, e mesmo no mundo, se fala, o avanço da direita está no mundo todo e tal, mas a gente não vê o nível de agressividade, de violência que a gente está vendo aqui, pelo menos não conheço assim, outro país que esteja com esse grau de violência aberta, né, na rua, enfim. Como é que se compara esse momento com outros da história e mesmo com o Brasil? A gente está fora da curva, isso parece ser uma coisa implantada de fora. É possível reverter isso de alguma maneira? As pessoas que hoje estão nesse grau de agressividade podem ser reconquistadas? Não é possível, eu não consigo imaginar que 40% da população seja fascista. Acho que isso também não... Como é que você vê isso aí? Um problema similar ao que a gente teve depois da Segunda Guerra, né? Depois do totalitarismo. Adorno e a experiência do Milgram, muita gente pensou, né, como é que estados assim se produzem. Concordo
totalmente contigo, né? Não, não é um vírus, não nasceu uma civilização de perversos, uma geração de enlouquecidos que de repente, porque o ar estava contaminado, não, não é isso, né? É claro que você tem ali um grupo relativamente pequeno, né, de autênticos assim, fascínoras, né? É, mas a maior parte não é composta por fascistas, nem por racistas, nem por homofóbicos, ou pelo menos não muito além do nosso racismo estrutural, do nosso complexo, vamos dizer assim, de distribuição e de opressão de poderes, né? Isso é um erro, a gente exagerar coisas, dizer assim, ah, são todos fascistas e tal. Isso é falta de sangue frio nessa hora que eu acho que precisa, sobretudo, ter, né? Para a gente entender como que as pessoas, sob determinadas condições, elas se comportam assim. Né? Uhum. Condições do que? De funcionamento de massa, mesmo que seja um indivíduo, né? Uhum. Ali no seu WhatsApp, mas ele está funcionando como uma massa, né? Ou seja, ele é basicamente um covarde, né? Que ele abre mão da sua capacidade de pensar e fazer diferença para aderir ao vozerio, né? Uhum. Ele fica corajoso, né? Eu acho que isso combina com atrás da arma, todo mundo é corajoso pra caramba, né? Uhum. Atrás de uma massa que está uivando junto com você, você fica muito inflado, né? E tem outros processos aí, como a expansão no Brasil da linguagem digital, que foi um processo democrático, incluiu um monte de gente na conversa, muito importante, só que gente que estava assim com um certo problema de formação política. É isso que eu acho que a gente teria que ir lá para voltar ao PT e dizer, puxa, mas por que que a gente realmente não conseguiu fazer formação política? Isso não quer dizer doutrinação partidária, né? Mas a gente deixou a população. Isso foi foi um erro transversal, porque isso aconteceu em quase todas as iniciativas de inclusão, né? Nas escolas. Sim. Põe as pessoas que antes estavam excluídas dentro da escola. Super legal. E quais as mediações que você provê para essa população? Nenhuma. Joga lá e diz assim: que a natureza marca. Péssimo. Não, não é assim. Isso causa sofrimento, isso causa um transtorno geral, e isso causa o quê? Pessoas que ficam indefesas, né? Você fica indefeso, intelectualmente indefeso, politicamente indefeso, e ao mesmo tempo incitado a participar do jogo. Então aí você tem esse estado de massa, você tem o ódio como afeto fundamental, você tem a linguagem digital, você tem a insatisfação sendo instrumentalizada, e no final, né, o que me parece assim, decidiu a parada é a monopolização do antipetismo, né? Então o antipetismo tem dono. É um só que é o dono dele. Então toda a esquerda que estava tentando fazer objeções e críticas, se renovar, não, isso aí não existe, né? Toda a direita que está dizendo, não, passou dos limites, perdemos a mão, também foi para as calendas. Todo mundo que trabalhava num espectro, vamos dizer assim, pré-Bolsonaro, né? Perdeu porque agora tem um monopólio, né, que é você ou é estar com ele ou você está com os corruptos, né? O truque mais simples, né? O truque mais clássico da história, e a gente embarcou, né? Apesar que mesmo nesse terreno parece que pelo menos nos últimos dias aí grupos, pessoas, uhum, ou grupos parece ver, olha, esse caminho que está sendo apontado aí é demais, não podemos entrar nisso. Ontem mesmo a gente conversou aqui com o José Carlos Dias, ex-ministro, uhum, da Justiça, e ele disse assim, só o Bolsonaro para me fazer votar no PT. Uhum. Então, uhum, chamando antipetistas contra Bolsonaro, o Brasil, para votar contra o Bolsonaro, ou seja, para apoiar a candidatura, uhum, Haddad. Imagino que essas pessoas, ou pessoas desse grupo, também podem ser despertados para essa questão, ou não? Sim, e isso parece assim, o saldo mais positivo dessa bagunça toda. Né? Até a gente, assim, num movimento meio inédito, né? Estamos aí como psicanalistas pela democracia, né?
Que é um exemplo disso, né? A legenda seria assim: antipetistas contra Bolsonaro, ou então intelectuais de volta na conversa, ou então lucidez para que a diferença consiga aparecer mais, né? Um retorno à palavra, um retorno à escuta. Isso é um movimento que estamos lá, né? Tem a gente na USP, mas tem o pessoal da PUC, do SEDES, e inúmeras escolas de psicanálise, o Fórum do Campo Lacaniano. Veja só que interessante, né? Os psicanalistas em geral têm um conflito entre si e realmente conseguiram se reunir em torno assim de um certo retorno à razão, né? O grupo começou a se formar já naquele momento de disrupção da sociedade. Isso, 2016. Então, vamos só, antes de chegar ao que está fazendo hoje, contar um pouquinho da história. Como é que foi esse encontro, né, ou essa decisão de tentar levar a palavra à razão para a sociedade? Né? Então, acho que a iniciativa inicial foi do Paulo Endo, né, que é um professor que estudou a violência no Jardim Ângela, alguém muito preocupado e desde sempre dedicado à questão dos direitos humanos. E no contexto do impeachment, a gente fez, então, lá na USP, ele organizou, chamou pessoas, né, de diferentes formações psicanalíticas, e fizemos um ato simplesmente dizendo: olha, tem alguma afinidade entre a psicanálise e a democracia. A gente, os dois tratam o conflito pela palavra, os dois supõem uma certa igualdade diante da palavra, e que é importante para a psicanálise que exista a democracia. Né? E muita gente se opôs, né? Porque tem condomínio no Brasil. porque tem gente que não pensou ainda muito sobre a diferença entre o espaço privado e o espaço público. Então, se o psicanalista vem a público dizer o A e B, ele imagina que isso vai atrapalhar o seu consultório, porque o paciente vai achar que ele então pensa isso, pensa aquilo, e vai conduzi-lo ali no tratamento para doutriná-lo, quer num sentido, quer no outro. Né? Isso é mostra um pouco assim a falta, né, de formação política, de pelo menos uma parte da psicanálise que não entende essa diferença entre uma coisa é o espaço público, né? Outra coisa é ali com o teu paciente, que você não deve influenciá-lo, conduzi-lo e assim por diante. Mas depois desse primeiro momento, a gente teve aí um efeito muito interessante, que são as clínicas de psicanálise abertas, as clínicas públicas de psicanálise. Como é que funciona isso? São experiências incríveis, né? Por exemplo, o Thales Absaber, lá na Praça Roosevelt, em que então, psicanalistas se sentam em cadeiras, né? E dizem: nós estamos aqui, e as pessoas que estão passando pela praça, que querem, se engajam numa conversa que pode ser continuada, pode não ser continuada. É um exercício, assim, de uma transferência a céu aberto, né? E tem outras variantes dessa experiência, né? Casa do Povo, que é muito interessante. A gente mesmo fez uma intervenção em Belo Monte com os refugiados, né, pela construção da barragem, que a gente chamou de Clínica do Cuidado, com a Helena Katz, né, com a Eliane Brum, tentando acolher e escutar as pessoas no território. Né? E tantas outras que foram surgindo de uma forma assim, muito rápida depois desse momento, né? Que a gente sentiu que precisava sair para a rua, né? Uma espécie de movimento das bicicletas psicanalíticas, né? Se voltar para a rua, o que aconteceu? E aí a gente teve esse... Teve um momento lá na USP em que a gente reuniu tentou reunir iniciativas assim, da psicanálise em espaço público, e agora esse terceiro momento em que a gente está num esforço para tentar assim, fazer com que as pessoas se escutem um pouco mais, que as pessoas escutem o que os candidatos estão dizendo.
Porque isso é, assim, muito grave para a gente que trabalha com a oclusão, né, de pensamento e de escuta. A gente vê que os candidatos eles não conseguem falar, né, porque a posição deles é destituída antes de qualquer coisa que eles tenham a dizer. Então não tem plano de governo, então a proposta não entra em campo, que de certa forma isso favorece mais uma turma do que outra. Né? Como assim? Vamos fazer uma equação que é mais ou menos assim, né? O antipetismo ele está baseado em definir alguém pela sua pertença a um partido. Veja como você tem essa gramática, né, instrumentalizada no seguinte sentido. Esse indivíduo ele não existe mais, ele só repercute ideias de um coletivo, de um grupo, de uma massa. Ele é teleguiado. Esse candidato, ele não tem voz, ele não pode se criticar, ele não pode fazer frente democrática, ele não pode recuar, ele não pode dizer Ramos. Por quê? Porque ele só ecoa aquilo que já foi dito. Né? Venezuela, corrupção e aquele samba enredo. Né? Então você não escuta aquele que está falando. Né? Assim como você não escuta o seu colega, o seu o jornalista que está dizendo, mas olha o que essa pessoa vai invertendo. Né? Uhum. Quer dizer, você passa para o outro lado, você diria assim, então vamos pensar em Bolsonaro a partir do PSL. Né? Ele é só uma expressão do seu partido. Né? Então, quem é o PSL? Vamos discutir. Ele é um PSLista. Né? Não, aí o que vale? É o indivíduo. É só o indivíduo. É ele. É a biografia desta pessoa e das suas declarações. Só que as suas declarações, elas são bizarras. É, elas são a favor da tortura. Eu li a biografia feita pelo Clóvis Sinclair, né? É realmente uma história muito interessante, porque ela se declara a favor do Chávez, queria visitar a Venezuela, acha que o Chávez é um grande filósofo. Ele pôs bombas terroristas dentro do exército, tentou planejar, planejou. Ele faz um motim, escreve uma carta na Folha, na Veja. Por maiores soltos, um sindicalista, olha só, um bolo, sei lá, um cara que está assim, lutando pelo. E essas declarações mais erráticas sobre mulheres, negros, quilombolas, indígenas e etc. Só que tudo isso, olha só que interessante, né? A pessoa fala e quem escuta diz assim: não, isso aí não leva a sério, não. Isso aí é uma conversa de campanha. Isso aí. É porque ele é um personagem, ele é engraçado mesmo, né? Mas isso não importa. Então, você veja, um não fala porque é o partido que fala nele, e o outro não fala porque a gente percebe que ele é uma espécie de vaso oco. O que pode ser verdade, mas ao considerá-lo como alguém que é inconsequente com o que diz, a gente entra numa relação inconsequente com a palavra. A gente, no caso, os apoiadores dele. Mas isso vai se contagiando. Por quê? E aí eu acho que eu faria uma crítica também da esquerda, né? Que foi durante muito tempo, porque esse discurso estava sendo fermentado. Sim. Tem os ideólogos desse discurso, é Rodrigo Constantino, Olavo de Carvalho, né? E a gente falando bobagem há muito tempo, e a gente, vamos dizer assim, nas universidades, os intelectuais mais ou menos profissionais, dizendo que deixa, por quê? Porque isso não é sério, ele é só um personagem, isso não se meta, não se suja, não se envolva, porque isso vai dar lama, deixa que eles secam sozinhos. Né? E esse foi um erro, né? Foi um erro de atitude assim, crítica, né? Foi um erro de mediação, porque era para trazer então essas pessoas para um debate justo, limpo e honesto, e vamos ver, não é porque você é você e não está na universidade que você não suas palavras não valem, né? Tem que pegar lá, ler as coisas, mas não fez. Então agora, né, tem um efeito rebote de que para fazer isso com atraso, fica parecendo má intenção, má fé, que vocês estão querendo, enfim, manipular as coisas. Né? Mas não muda o fato de que você tem pessoas que estão
vamos dizer assim, inconsequentes com a palavra, com o que dizem. E isso é perigosíssimo, porque a gente sabe os truques aí, como eles funcionam, que é assim, eu estou dizendo, mas é brincadeira. Eu estou dizendo que é para matar. Pô, o cara levou 12 facadas. Não, não, eu estava só falando de outra coisa. Não, mas o cara escreveu suástica no corpo e tem a ver com... Não, não, eu... Então, num caso, eu incito a violência e no outro eu não pago a conta. É o mesmo mecanismo de estou dizendo barbaridades, mas não leva a sério, tá? Isso... É uma responsabilidade. Tu tem essa análise mais psicanalítica, mas de qualquer forma, na vida real, na vida social, esse tipo de coisa, partindo de uma... pessoa influente. É uma responsabilidade social ou não? Então, é. Mas aí, outro problema, né? A gente se judicializou. O nosso modelo para lidar com coisas desse tipo é mete-lhe um processo. E entra com a justiça em cima. Porque, assim, não no debate público, né? Então, essa, vamos dizer assim, é uma discussão de natureza ética e não jurídica. E quando... O espaço da discussão ética, ele virou espaço de discussão moral. É a minha família contra a sua, os meus costumes contra o seu. Se você pode ser feminista, eu sou machista, porque mal eu estou fazendo como você. Quer dizer, quando a conversa ela estreita a espessura ética da coisa, a gente fica sem ter como dizer. Como é que a gente vai se colocar com uma coisa que não deve ser feita? Que é mentira, que é uma coisa ruim, mas não é uma coisa que é contra a lei. E aí, Lava Jato, a racionalidade da Lava Jato, né? Essa nossa confiança de que a única coisa, a única via é pela instituição da força da lei. Por isso que bom, você tem um discurso que nós precisamos de mais punição e nós precisamos de mais lei, mais, punho mais forte. Porque a lei tem que dar conta de tudo. Tem que dar conta de como você trata a pessoa, o seu porteiro, como você trata o seu professor, como você trata a sua esposa. Não é possível. A lei não foi feita para isso. Os próprios juristas estão dizendo, para de usar a gente para resolver assuntos que tinham que ser resolvidos de outra forma. Né? Muito bem. Voltando, então, eu queria, com todo o início do trabalho do Psicanalista pela Democracia, que... do manifesto, das clínicas abertas, e hoje também estão bastante atuantes nas redes sociais, fazendo vídeo. Queria contar pouco mais desse trabalho de hoje que vocês vêm fazendo. Então, a gente teve uma iniciativa, né, de tentar agir de forma consoante com a tentativa de desmontar as demonizações e de desmontar essa fala em massa, né? Que isso é muito contrário à psicanálise. Fala, né? Em massa. Essa fala em estado de massa, né? Que eu replico, que eu ataco, vamos dizer, com um enxame, né? Eu me desresponsabilizo quanto sujeito. Então a gente gravou um conjunto extenso de declarações, né, livres das pessoas, sem pauta, sem roteiro, em que elas, os psicanalistas, né, os psicanalistas, dizendo como eles consideram esse momento, como eles condenam a violência, como eles leem essa degradação da palavra, como alguns declaram, olha, não podemos votar num candidato que apoia a tortura e a violência, mas outro, cada analista, né? E também depois foram chegando intelectuais, artistas, o movimento foi crescendo e a gente foi assim encampando isso como vamos dizer, expressão de falas que respeitam a diferença de o modo de colocar, o jeito de fazer sua própria enunciação, e essa diversidade das coisas que a gente espera que seja a mensagem. Olha, gente, a gente pode falar diverso, ainda que tenha uma simpatia, né, por uma orientação, é a diversidade dos modos de engajamento e de colocação no processo que faz toda a diferença. Né? Então, tem alguns aspectos que a gente enfatiza, por exemplo, um certo retorno à história. Né? Não para a gente que está na psicanálise dizer assim, a história é o passado e acabou, deixa para lá... A gente sabe que quando a gente nega o passado, ele volta à nossa frente de maneira
trágica, de maneira traumática, de maneira assim a criar efeitos de repetição. Isso está lá no Freud, isso está lá no Lacan, é o mal-estar, é o real, né? Então a gente se inquieta com essa atitude diante da história, né? A gente se inquieta também com esse antagonismo tão simples, né? Esse dualismo, né? Ou você está comigo ou você está contra mim. Isso é a identificação imaginária no seu sentido mais barato, né? A gente se inquieta com a impossibilidade de cultivar, sim, a dúvida, a incerteza, a indefinição, né? Que é a raiz de onde nasce toda a forma de pensamento, mas também é a raiz daquilo que a gente chama, né, de sujeito dividido, né? É importante poder estar dividido, né? O que essa campanha acabou produzindo são sujeitos unificados, né? Então, que produzem um efeito de idealização massivo, né? Então, bom, essa pessoa, esse partido, essa idealização faz mal para todo mundo, porque nenhum governante conseguirá fazer nada diante da tamanha expectativa redentora. Nenhum, nem o PT, nem o Haddad, nem Bolsonaro. Quer dizer, isso é ruim para o processo, isso não é ruim para um partido ou para outro, né? E são pontos assim que a gente vai tentando assim chamar, né, as falas e convidar as pessoas a refletir e diminuir o seu funcionamento assim por identificação, pela produção de inimigos, tentar mudar um pouco o ódio como afeto fundamental. Talvez agora a gente precise de coragem, né? Basta de ódio, o ódio cansa, o ódio deixa as pessoas vazias, né, enfraquecidas. A gente precisa de coragem, coragem miúda, coragem pequena. O que é? O que significa isso? A coragem é um afeto, né, ligado ao risco. Isso pode acontecer de várias formas, inclusive de formas inconsequentes, né? Mas para a psicanálise, o risco maior é a gente assim autorizar o desejo, né? A gente agir, portanto, contrariamente às coisas que fazem a gente assim negar o desejo, inclusive a sexualidade. A sexualidade é um campo, e quando a gente vê um candidato falando mal da homossexualidade, falando mal de mulheres, xingando as mulheres como sujas, como devassas, esse discurso, né, de que o sexual é perigoso, isso realmente, assim, um psicanalista escuta isso e fala, aí não pode ter uma coisa interessante, não dá. Eu não sei do que é feito para cada um essa coisa, mas ela é uma coisa preconceituosa, e o preconceito é sempre com o outro para se maltratar, né? Se atacar, para sufocar fantasias que não estão bem colocadas, né? Mas voltando à questão da coragem, né? Parece que a coragem de poder discordar, a coragem de poder, por exemplo, estar falando desses movimentos que estão acontecendo pelo Brasil afora. Eu vi em uma semana, eu fui convidado 7 vezes para uma coisa que eu vou chamar assim de casa aberta. Uma pessoa que não pertence a partido, que nunca fez política, que assim é uma pessoa, vamos dizer, o comum, ela disse, eu preciso fazer alguma coisa. Eu preciso fazer alguma coisa. Exatamente. E daí ela diz, convida todo mundo que você conhece, eu vou abrir minha casa e a gente vai falar sobre o que está acontecendo e a gente vai assim pensar como a gente vai se cuidar depois, seja o resultado A ou o resultado B. Há um sentimento e há testemunhos gritantes das pessoas sofrendo já, né? Porque elas não podem, elas estão com medo, elas estão intimidadas e elas temem que isso aumente. Então a coragem, né? E no fundo a coragem de dizer o que você está pensando mesmo, né? De parar e dar-se voz tanto para a sua pluralidade, para a sua divisão, quanto para a sua, assim, eu não concordo com isso, né? Eu não sou um fascista, eu não sou um racista, né? Escute essa voz em você mesmo, né? Isso por onde eu acho que a coisa vai começar a se transformar, né? E ontem estava com uma crítica americana, né, que trabalha com o entendimento da ascensão do Trump, né, na Universidade de Califórnia, a Susan, e ela dizia, olha, Cris, isso aí vai se reverter e vai se reverter muito mais rápido do que vocês estão pensando, né? É porque ninguém aguenta tanto tempo de ódio,
Porque o anti, ele vale enquanto é anti. A hora que chega agora, seu governo, você faz assim, né? Ou seja, você precisa responder muito rapidamente, com muitos empregos, com muita transformação social que a gente provavelmente não vai acontecer, ou pelo menos não tão depressa. E aí vem a decepção, né? Vem a decepção que vai ser, me parece, uma espécie de repetição da decepção com o impeachment. Né? O impeachment tinha, eu escutava isso das pessoas... Tira a Dilma que tudo vai melhorar. Aumentou o desemprego. Mas... Aumentou a mortalidade infantil. Sim, sim. Sim. Não, aumentou Zika causa 30 meses, né? Mas aí a importância da memória, né? A importância da memória que não seja vingativa. A importância do luto para você poder voltar e conversar com essa pessoa e dizer... Cara, de onde vinha aquela certeza absoluta que tirar essa pessoa e fazer qualquer coisa ia ser melhor? Não foi melhor. Né? Então, eu acho que esse resto do impeachment mal resolvido, porque daí ninguém pagou a conta. Cadê o tempo? Cadê a equipe do tempo? Cadê as pessoas que fizeram o impeachment? Sumiram. E o próprio candidato, a candidatura do Bolsonaro, apesar de se dizer novo... apoiou todos os projetos do Temer. Sim, sim. Então, é uma espécie de fuga para frente. Né? Aquela pessoa que erra uma vez, né, ela fala, pô, mas eu tenho que dizer que eu errei. Vai ser duro, vai ser complicado eu falar isso. Então, é melhor eu dobrar a aposta. Né? Então, agora, eu não só errei aqui, como eu vou errar mais ainda. Eu vou gritar e dizer, eu tenho absoluta e total confiança que isso que está acontecendo, os 30 meses de Kautz Temer, basta por mais dinheiro, basta por mais fé, basta por mais poder na mão dessas pessoas, que isso vai resolver. E a solução meio de, o Fred chamava, né, fuga para frente. Você não foge para frente, você foge para frente, você radicaliza. O que está acontecendo? Por quê? Porque você está incerto, você está vendo que não é bem assim. Se radicaliza para sufocar a sua dúvida. Essa vozinha, ela está falando baixo, mas ela está falando lá. A vozinha de autocrítica. A vozinha que diz. Por isso que eu concordo contigo. Não viramos uma população de fascistas, racistas, homofóbicos. A voz está lá falando, só que ela está oprimida, né, por gritos e WhatsApps e fake news e todo esse processo que se desgovernou. Mas, digo, vai acontecer um momento de refluxo, e esses movimentos espontâneos, populares, que a gente viu aí em todo mundo. Não é privilégio do Brasil. É o Podemos na Espanha, o Obrador é no México. A volta, né, de um pensamento assim, crítico, de esquerda, com outra relação com o partido. Né? Quer dizer, a forma partido, ela precisa passar por uma mutação, precisa passar por uma crítica, né? De tal maneira que as pessoas, vamos dizer assim, que aqueles que não são profissionais da política se sintam também fazendo política. Que é o que está acontecendo agora. Como diz o meu amigo Vladimir, só sobrou a gente, só sobrou nós. Vamos em frente, né? Está todo mundo com uma vontade, uma necessidade de fazer alguma coisa para evitar esse momento pior aí. Agora, eu não sei se como é que você poderá responder sobre a própria figura do Bolsonaro, porque tem gente, como você falou há pouco, que tem gente, não, ele não vai fazer isso, ele está falando, mas ele não é tudo isso, ele criou um personagem, ele está jogando para a plateia, enfim, e aí alegam com esse discurso que, então vou ficar neutro, ou não vou me posicionar. Vocês estão com um movimento que é contra essa neutralidade. Né? Como é que você vê essa figura e esse argumento de que não é tudo isso, não é tudo? A gente está pintando pior do que o Davi Bolsonaro. E que são assim, as atitudes que... talvez a gente conviveu muito tempo com essa atitude, falando em psicanálise, né? Que é a atitude de, assim, nós temos que permanecer isentos.
Né? Uhum. As más línguas dizem assim, porque faz mal aos negócios. Você se manifestar, você perde. Bom, aquele paciente que não vai te procurar, etc. Esse é o pior argumento possível. Mas tem, é uma tradicional, né, atitude de isenção, e de uma isenção que eu diria assim, ela pegou carona num processo que tem um análogo americano com o pessoal do 4chan, né? O 4chan é um site, né? Na verdade, uma plataforma para jogos e tal, composta basicamente pelos aqueles que são nos Estados Unidos chamados de losers, né? Então são jovens que não vão ter um grande emprego, que estão fora do sistema, que vivem lá no basement, né, no porão, e que elas se sentem assim irrelevantes. Né? Eles sentem que eles não fazem diferença. Né? Então, esses que têm esse sentimento, eles, quando vem um candidato que assim representa a irrelevância, que representa assim coisas erráticas, fala palavrão, uhul, eles criam uma adesão automática nesse, uma afinidade assim de espírito com esse discurso, né? Mas voltando à questão, né? A gente tem uma atitude de isenção, então, que é gerada em parte pelo sentimento de exclusão, né? Como ninguém me ouve, como a minha palavra não tem nunca nenhuma consequência, então eu quero que o sistema, né, se exploda. Uhum. Eu quero que percam todos. Uhum. Né? Tá jogando... que São Paulo e Corinthians jogando, eu que sou palmeirense, que caia o estádio. Por quê? Porque eu não tenho que ver com isso, isso não vai me afetar. Né? Isso, então, denota uma grande falta de formação política, né? Uma associação da formação política com a doutrinação partidária. Quer dizer, o antipetismo ele só existe porque existe essa associação. Se interessa por polícia, tem interesse. Você tem interesse em uma boquinha, você tem interesse em Lei Rouanet, você tem interesse em ganhar em cima. Por quê? Porque os políticos, quer dizer, a classe, né, ela está localizada lá no âmbito institucional. A gente não tem ideia de que a política é uma coisa que está ali no seu cotidiano, que ela envolve decisões micropolíticas, que ela envolve, por exemplo, nesse ponto o feminismo ele fez um grande avanço, porque ele diz, a política está aqui, né? Quem tira o lixo para a rua, quem fala, quem não fala, quem pode, são questões mais cotidianas, né? Quer dizer, o isento, ele, no fundo, ele quer se ver livre do conflito. Né? Ele quer majoritariamente dizer assim, olha, minha vida já está tão complicada, por que eu vou colocar mais um conflito aqui que vai me dar trabalho, que vai me demandar estudo, que muitas vezes eu vou entrar numa conversa que eu vou me sentir perdendo. Por quê? Porque, sei lá, não sei a história do Brasil, não conheço isso e aquilo. Então, é um pouco de assim, preguiça, um pouco de ignorância, um pouco de medo, né, que gera essa atitude que às vezes se esconde, né, na capa do grande anarquista. Bakunin, eu sou contra tudo isso que está acontecendo. E é assim, uma coisa mais tutamé, uma coisa mais miúda que tá presidindo essa evasão, né? Eu acho que aí realmente a gente precisaria insistir que precisamos voltar para a conversa. Aqueles que não entraram ainda estão concorrendo para a desgraça que se abate sobre todos. Né? E não dá para ficar isento. Votar nulo, votar em branco, né? E, nesse momento, é assim, é achar que o que está em jogo é você. É você, assim, enquanto seus interesses particulares, né? Você enquanto pirotecnia do seu voto, né? O que tem jogo, então? Somos todos nós. Essa bagunça, essa inconsequência, ela vai, vamos dizer assim, tirar vidas humanas, né? Vão ser pessoas e mais pessoas que vão morrer porque não tem atendimento de saúde. São pessoas e gerações que vão ficar comprometidas porque a educação à distância no primeiro grau. E isso é uma mentira. Ou seja, isso vai ter consequências na vida de todos nós. Na psicanálise, a gente tem
uma regra básica de como a gente acolhe, né, os pacientes, porque eles sempre vêm se queixando. Né? E, em geral, vêm se queixando que o mundo, o seu pai, a sua mãe, o seu chefe, a realidade, quer dizer... E a nossa pergunta básica, e quando a gente vê que uma pessoa responde essa pergunta, a gente vê se vai dar para tratar ou não, é qual é a sua parte na desordem da qual você se queixa? Né? Qual é a sua parte? Né? O que você fez? Não precisa ser o onipotente que causou tudo, mas o que você, no miúdo ali, o que você fez para esse estado de coisa da qual você se queixa? Né? E aí, quando você faz essa pergunta para alguém que vota em branco ou nulo, você tem uma resposta imediata. Você, na hora que você podia ter feito algo, você não fez. Você acha que a sua declaração de que você é contra tudo participou do quê? Né? Em termos de transformação desta realidade da qual você se queixa. Né? Então, o desengajamento, ou talvez o voto de protesto, ele representa uma coisa quando a gente está falando dentro do campo democrático. Né? Mas quando a gente está falando em ideias que, sei lá, para alguns, pode ser que não para todos, mas para alguns elas ofendem o campo da política. Né? Elas colocam em dúvida, né? Quer dizer, o jogo, né? Não é quem está ganhando, quem está perdendo, é o jogo, são as regras básicas do jogo, né? Quer dizer, vai ter fala livre, vai ter imprensa livre ou não, né? Tem dúvida, pode ser que não, mas nessa hora, quando tem esse tipo de dúvida, não pode ter isenção em branco, porque o isento branco, ele de fato está compactuando, né? Com o caminho, né, de destruição do campo. Né? Cara, no processo eleitoral não basta você se manifestar contra. Uhum. Você tem que, ao mesmo tempo, afirmar sim aquilo que é o positivo. Sim. No caso aqui... Mas que seja um mal menor, né? Que seja aquele que, comparados os seus termos, é o que vai prejudicar menos o processo. Né? Isso indica o quê? Tua participação para cá e para lá. Como que seja entrevistado, né? Só o Bolsonaro me faz votar exato. No PT. Não é, não imagine, né, que você vai ter que ter aquela convicção santa para votar num no outro, porque isso é o que se esconde por trás de muitos, não vou generalizar, mas de muitos que votam nulo e branco, uma fantasia de onipotência. Eu só entro nesse jogo se eu puder mudar as regras completas desse jogo. Legal, mas você está se arrogando um tamanho de força para si que é um pouco assim, desmesurado, né? Então você vê que é o oposto, né? Tem outro voto branco nulo, que é o voto humilde, né? Daquele que não entende, daquele que não, realmente não se sente assim usado, quer por um, por outro, né? E esse é o voto nulo e branco, que é solúvel por mais estudo, por mais debate, por mais conversa, né? Então, nesse momento, faça isso, né? Não adianta, assim, fechar os ouvidos, esquecer o que está acontecendo e daí chegar no dia da eleição e dizer, quem será que eu voto? Diz aí, mamãe, ou titio, ou filhinha. Mas não dá, né? Muita gente tem falado que, aqui para nós, que está muito impressionado com a adesão ao Bolsonaro nos meios universitários e chamados intelectuais. O que você fala para alguém da universidade que virou um bolsonarista? O que dá para falar com essa pessoa? Tem muitos tipos de bolsonarista, né? E acho que em muitos casos, né, o ponto principal é você conseguir reabrir a conversa, né? É você conseguir, assim, suportar ser xingado. Né? Fiz um vídeo sobre, analisando, assim, meio tecnicamente, o discurso do Bolsonaro e tal, e, lá no meu canal no YouTube. E eu fiquei espantadíssimo com a quantidade de pessoas bem informadas, intelectuais, professores, usando assim, palavras de baixo calão, né? Me ofendendo, me xingando, me destratando assim, com expressões até
engraçadas, né? É, eu acho que uma medida importante é você, então, ter um pouco de caridade, né? O seu amigo, ele está fora de si. Estou me referindo a esse sanguinário, né? Não aquele que diz, ah, voto Bolsonaro porque não sei o que eu vou fazer. Estou falando aquele que parte para cima, que ele vai para cima de você no café e diz, vou te pegar, vai acabar sua mamata, né? Quer dizer, tem que ter um pouco de, assim, complacência que, é, bom, por que essa pessoa está dizendo isso, né? E, bom, ele está dizendo isso, com o que, que ele está falando? Né? O que ele não sofreu aí durante um tempo para chegar nesse estado de coisa? Né? E, seria importante, assim, antes de tudo, perguntar. Né? Porque nessa hora que você é ofendido, a resposta básica é eu vou te ofender também. Né? Se você ameaçar, eu vou te ameaçar também. Né? Então, muita gente diz, porque eles são superiores, se colocam como superiores. E simplesmente suspender, né, essa regra do espelho. Né? Você me bateu, eu te bato também. Você pisou no meu pé, eu piso no seu. Né? E o humor pode ajudar para fazer isso. Né? Uma coisa muito importante que eu vejo assim acontecer é lembrar que aquela pessoa, ela é uma pessoa. Né? Uhum. Então, às vezes, eu respondo assim... Você que é pai da Cecília, você que trabalha como supervisor da empresa de contabilidade, você que estudou nesse lugar, é você mesmo que está me dizendo isso? E as pessoas, eu acho incrível, porque em primeiro lugar elas dizem assim, isso é um truque sujo. Você não pode fazer isso. Porque ela entende que eu estou ameaçando o emprego dela, né? Mas eu estou simplesmente lembrando ela. Sim. Que ela tem laços no mundo e que as outras pessoas vão ver ela naquele momento brincando de urso, goblin, vampiro, assassino, né? E isso gera uma resposta, né? Que se você, assim, continua numa linha que eu chamo assim de pessoalização. Muito da paranoia e dessa transformação do outro num mero replicante, né, para voltar lá no Blade Runner, é porque a gente entra naquilo de que não é mais uma pessoa. Né? Então a gente precisa lembrar. Escuta, você é uma pessoa, você tem mães e pais, você tem filhos, né? O que será que o seu filho vai achar? Seu filho vai achar disso? Você está disposto a colocar no seu currículo isso que você está dizendo? Nós estamos no espaço público, lembra? Né? Pode ser que sim, pode ser que não. É um Face, é um público meio assim, desequilibrado, mas... Você sabe que as pessoas estão agora, quando fazem entrevistas de emprego, elas entram no Facebook, elas entram nas coisas que você falou. Vamos pensar assim no tempo mais longo, que o mundo não vai acabar no dia 28, né? Vai ter uma continuidade. Como você vai querer ser lembrado pela história, né? Isso tem muito a ver com essa iniciativa aí dos psicanalistas pela democracia, que muitos podem dizer assim, é uma estratégia para ganhar a eleição, né? E, pelo menos assim, nos debates que eu frequentei, né? Isso tem que ver com uma coisa assim, você fez a sua parte? Nessa hora, a gente não sabe o que vai dar, né? Pode vir melhor, né? Mas você fez o melhor que você podia, mesmo, né? Esse espírito, essa colocação de um pouco mais de consequência com o que a gente diz, ele pode ser trazido para uma conversa, especialmente quando você está com um professor, com alguém que depende, né, da história do que disse. Não, está comprometido com uma biografia. Se você vai prestar um concurso, você vai ter que escrever um negócio chamado memorial. Memorial você põe lá, o que você fez, o que você não fez, como você pensou, o que, que os teus escritos, os teus textos têm a ver com a sua vida. Memorial tem isso, né? Não vale dizer esqueço do que eu escrevi. Isso, bem lembrado. Mas que pode, já estava lá, né? A minha vida ali na universitária é uma coisa, minha vida pública é outra, né? Tem esse Pix. Tem muita gente no Pix. Muita gente no. Opa! Estou num lugarzinho aqui, álime. Né? Isso aí a gente sabe,
Você pode enganar os outros, mas na vida psíquica não tem mentiroso. Na vida psíquica não é mentiroso, tá certo. Os psicanalistas pela democracia fazem esse trabalho, né, se apresentando para a sociedade, mas é uma conversa também entre seus pares, né? Sim. E acho que aí uma lembrança que eu queria voltar a ela é de que nesse momento não há espaço para isenção, ou pelo menos não há espaço para honestamente dizer que uma coisa é igual à outra. Um dos vídeos lá da Vera Iacomelli. Vera, muito, aponta, foi muito importante a Vera Iacomelli. Aponta bem esse caminho. Você podia, ainda que você já tenha falado sobre isso, voltar a essa questão aí da isenção. A isenção social, você já falou, mas a isenção aí do profissional, do psicanalista, que está, como você falou, está sempre meio que... não aparecer, né? Há momentos em que é preciso aparecer. Há momentos em que, assim, uma coisa que eu costumo dizer para os meus alunos, né? E eu acho que também tem uma versão disso para os psicanalistas, que é assim, você teve a graça de estudar nesse país. Você, sei lá, é talvez 1%, 5%. Você está lá naqueles que usaram universidades públicas, usaram as melhores escolas, bom, porque seus pais e etc. Você tem uma dívida que a gente chama de simbólica. Uhum. Né? A dívida simbólica não é aquela que o Moro vai pegar você. Uhum. A dívida simbólica é aquela que foi possível, né? Quem concorreu, né? É o inverso do qual é o papel, como você concorre para produzir essa desgraça da qual você se queixa, tem o seu reverso, né? Como que você concorre para agradecer, para retribuir, para fazer frente a tudo aquilo que te permitiu chegar onde você está, né? Isso significa o quê? Que a gente tem uma responsabilidade que vai além dos seus interesses. Vai além do sua vantagem ou desvantagem em termos de marketing, de posição, de imagem, etc. E isso, nessa hora, convida a gente a sair de uma isenção que seria assim meio falsa, né? Na verdade, a pessoa sabe que não é tudo igual, né? Na psicanálise, né, tem o Lacan, ela tem uma colocação muito interessante, diz assim, ó, o psicanalista se define pelo seu desejo. É o seu desejo que move o tratamento e tal. Não é o cumprimento de regras assim, anônimas, impessoais, de um método. O desejo do psicanalista é o desejo de obter a pura diferença. Ele não é um desejo puro, mas ele é um desejo de obter a pura diferença, né? Então, de ir criando para aquela pessoa, né, que está num estado informe de indiferença. Olha lá, indiferença é o quê? O seu desejo, ao outro, estado social, realidade, indiferença. É de tentar criar ali onde há uma indiferença nociva, né? A diferença que é, por mais mínima que seja, é aquela que você pode dar. É aquela que você pode dar e é com ela que se paga a dívida simbólica. Não? Não é com dinheiro, não é também se chicoteando masoquisticamente, é com agora você tem como retribuir. Quer dizer, passo, daqui a pouco eu faço. Mas é pouco. É pouco para a situação que a gente se encontra, né? E os vários psicanalistas atacaram a gente. Atacaram explicitamente Vera Iacomelli, a minha, a tantos outros, né? Dizendo que, olha, vocês são antiéticos, estão antiéticos, imorais, né? Estão fazendo um desserviço para a psicanálise. Por quê? Porque vocês estão doutrinando as pessoas. Vocês estão dizendo, vote nesse, não vote naquele, isso não pode, isso é uma ameaça, até gente que é menos informada, né? Isso é contra o código de ética dos psicanalistas. Denunciar, vocês estão sendo imorais, né? Isso acho que é o pior do discurso da isenção, né? É aquela isenção que você vê claramente que ela só consegue ver nisso, né, da gente se posicionar, ela só consegue ver o que ela mesma faria.
que é assim, nessa situação, se eu fizesse isso, eu estaria querendo controlar vocês. Eu estaria querendo ganhar, assim, exibição narcísica. Vocês querem aparecer. Vocês estão atrapalhando o quê? A minha imagem. Eu lá, na minha clínica, o que, que vai acontecer? Os pacientes vão me perguntar. A minha associação de psicanálise vai dizer, escuta, e você o que pensa? Eu não quero essa pergunta, né? Então, eu acho que é esse ponto de curto-circuito, né, em que os psicanalistas construíram muros. Tem os seus condomínios, chama-se consultórios. Cara. Né? Uhum. Esse livro, ele não começou como um livro assim, de teoria social, de brasilianismo. Ele começou com assistindo o que acontecia em instituições de psicanálise, em consultórios de psicanalistas, onde o muro do consultório é um muro de negação, é um muro de segregação, é um muro que diz assim, vai para lá que aqui a gente constrói uma realidade artificial só nossa. Que lindo o parque de diversões. Isso... E é uma inconsequência política, mas eu quero crer e defendi nesse livro, isso faz mal para as pessoas. Isso realmente não é um bom caminho para a gente ajudá-las. Né? Isso cria psicanalistas que se enquadram, né, naquela personalidade, né, do anjo, que está fora do mundo, né? Uhum. Que ela passeia como espectro, né? Ainda que eu seja um espectro de Marx, que eu seja a força do cara. Um espectro que ronda a Europa, que ronda agora a América do Sul e o Brasil, né? Mas isso aí é velho, né? Isso aí acho que não tem mais lugar. No próprio vídeo, um vídeo que eu assisti, você defende a ética, como essa posição hoje é reafirmar a ética da própria, uhum, da própria profissão. Uhum, uhum. Tomar posição é reafirmar a ética. Isso. Eu acho que é cabal, porque tem um seminário do Lacan, chamado Seminário 7, a Ética da Psicanálise. Ali ele diz, que a gente vai então tomar como uma espécie assim, de narrativa para falar do que é a ética do psicanalista? Ele diz, a figura de Antígona. Antígona, heroína grega do Sófocles, filha do Édipo, que chega num determinado momento no espaço público e diz para o Creonte que quer mandar um irmão dela ser comido pelos abutres e o outro ocupar o reino, ou ter um enterro notável. E Antígona chega e diz assim, não pode, eu vou enterrar o meu irmão. E daí o Creonte diz, se você for enterrar, você vai morrer junto, vai ser emparedada, olha o muro aí. Uhum. E ela diz, tudo bem, pode me emparedar. Porque isso que eu quero, é esse o meu desejo, e não é porque eu estou defendendo minha família, é porque todo ser humano tem direito a um funeral e a ser lembrado e ter um lugar simbólico no mundo. Isso aí, olha o modelo do que a gente está chamando de não ceder do seu desejo. Textual, é antigo, né? Um personagem, tudo bem. Que a gente entende como isso funciona dentro das narrativas edipianas e etc, mas é um caso político, é um caso, não é à toa que Kant, que Hegel, que Weber, que não tem um que não tenha discutido Antígona, não? Então você vai dizer assim, nessa hora, essa é a hora que facilmente você dizer, um irmão matou o outro, estou isento. Exato, né? Eu gosto dos dois, e ainda mais o meu futuro sogro está dizendo para eu não fazer nada, eu não vou fazer nada. É nessa hora que a gente vai ver. Bom, o seu desejo é feito o quê? Papelão? Chuchu? É agora que é difícil se posicionar, e claro, cada qual vai ler isso de uma maneira, mas se posicionar, né? Porque a isenção e a defesa da isenção é, parece que é uma isenção com lado, né? Um vai ser comido pelo abutre e o outro vai ser enterrado com glórias. Eu estou isento. Tá bom, então você está isento, você tá dizendo isso aí, né? Fora o fato da desinformação, né? A desinformação de que, se a gente conseguisse um número X de nulos, a eleição estaria invalidada. Não é verdade, né? Eu sabia que tinha esse papo. Sim, porque, quer dizer, é o movimento dos isentos. Se a gente ganhar essa parada, vai haver uma reforma. Que reforma que vai haver, né? Vou fazer outra eleição até que seja um eleito. E os brancos, que me parece pior ainda, porque, em tese, eles dizem assim, aceito qualquer um, né?
E um é, eu sou contra o sistema, tá bom. O outro é, você aceita qualquer um, né? Você aceita qualquer um, é você segue, segue o líder, né? Você segue a barca, você aceita então o sistema todo. E como se eles fossem indiferentes. Aí volta no que você falou, né? Quer dizer, eu posso ser violento porque você apoiou a Venezuela. Então tá kits, tá igual, deu empate, né? Eu posso falar bobagem porque você também, em 1915, falou bobagem. É um erro cognitivo e ético, porque um está dizendo, sei lá, feminista está dizendo, eu quero incluir-me na lei, e o outro está dizendo, eu quero que você seja excluída da lei. E quando você empata o jogo e leva a coisa para a lama, isso aí desaparece, né? E, bom, faz parte do momento a gente tentar dizer isso para as pessoas, né? Especialmente para os brancos e nulos, que realmente não se trata de, assim, conceder o seu voto para um partido que você não apoia e que fez muitas coisas equivocadas, erradas, inclusive na campanha, né? Inclusive na relação com o Ciro, na reformulação do programa, né? Quer dizer, tem muitos erros, assim, aí, táticos, né? Repetidos e etc. Mas eu acho que tem um erro aí, que é o seguinte: a gente adora votar com esperança. A gente acha que o voto é assim, para um futuro melhor. Se eu não sou otimista, eu não voto. O branco e nulo, ele é um pessimista ou um realista. Por quê? Porque votar é esperar alguma coisa. Não precisa ser assim, isso a gente aprende na psicanálise. Você não precisa de motivo para desejar. Ninguém precisa te prometer uma cenoura, você fazer o que você quer. Né? Se você diz assim, olha, me oferece algo melhor, senão eu não vou na festa, relação com o teu desejo, qual é? Né? Se é esse o caso. Se é esse o caso. Tem branco e nulo que são outras. São várias montagens. Sim. Mas tem essa. Não, eu não tenho mais expectativas. Eu sou um pessimista. Eu não tenho esperanças. Se você não tem esperança, faça o que o seu desejo manda. Não o que teu desejo de sentido, sua demanda de sentido quer, né? Muito legal, okay. Acho que antes de caminhar para qualquer, eu queria agradecer muito o pessoal que está, não só o pessoal que está assistindo, o pessoal que está comentando. Está tendo um debate subterrâneo muito legal aqui. Como psicanalistas chegaram, pessoas psicanalistas já estão aí falando, não pode. Alguns que eu vi tem psicanalistas que eu conheço, entraram também, mas pessoas que não sei se são analistas ou não, mas tendo aqui nos comentários um debate importante sobre essas motivações do ódio, denúncia, enfim. Muito legal, então, a sua participação nos comentários, assistindo aqui a essa entrevista, que a gente quer agradecer muito a sua participação, essa contribuição, essa lembrança, né, de que da responsabilidade de cada um nesse momento. É. Né? E antes da gente encaminhar para o final, eu queria deixar aberto para você também fazer a sua... mensagem final, né? Passar mensagem aos brasileiros. Tá melhor não. Vou comentar isso aí que você colocou, Rodolfo, da responsabilidade, né? E talvez assim, ser um pouco mais intrincado, com três coisas que andam juntas, mas são muito diferentes, que mudam nossa relação com o outro e com o nosso desejo, né? Que é culpa, responsabilidade e implicação. Né? Muito frequentemente, nessa guerra discursiva, né, a gente está interessado em descobrir os culpados. Né? Então foi o PT, ou então a violência do Bolsonaro, roubou na campanha, etc. A culpa é uma posição muito frágil do ponto de vista da nossa transformação. Né? A culpa é a operação mãos limpas. Quem é culpado? Ah lá, ufa! Foi o PT o culpado, foram os intelectuais, foram. A culpa é uma forma da gente se desengajar. Né? Me livrei, mãos limpas.
A responsabilidade é, vamos dizer assim, um passo à frente, né? Porque a responsabilidade diz, né, do que me cabe, qual é a parte que me convoca, né? Como é que eu lido com a minha dívida simbólica, como é que eu estou no sistema assim, de atos de reconhecimento, de trocas, e inclusive como é que eu estou reconhecendo aquilo que é o incurável na nossa experiência, né? Que é o nosso limite ali, o real, né? É importante, muito importante a gente ter uma relação de responsabilidade. Mas a responsabilidade, ela ainda é um termo muito carregado da dimensão jurídica. Né? Ah, eu vou pago pelos seus atos. Você vai ser responsabilizado pelos seus atos. O que vai? Tem uma dimensão não jurídica e tal. Faz parte de você conseguir sair da culpa, ir para a responsabilidade, né? Principalmente quando ela diz respeito a você, né? E não só assim, faça autocrítica você, que daí faço eu. Primeiro, a autocrítica começa em casa, né? Mas tem um terceiro ponto, que é aquele que a gente quer chegar numa análise, que quer chegar num processo transformativo, que é a implicação, né? A implicação, ela supera, vamos dizer assim, foi responsabilidade minha ou sua? Ela te coloca numa espécie de filiação com o processo. Né? Tipo, sei lá, briga de pai e mãe. Né? Quem foi responsável? Não passou de ano? Foi você? Pode ser? Não busquei na escola e tal. Frequentemente, essa conversa, ela permite que você se desimplique de e o seu filho? O processo com o seu filho. O processo que pode ter, e teve, responsabilidades, culpas, e etc., mas você continua implicado no processo ou a tua responsabilização ela está servindo para você assim, se desimplicar? Né? E isso que vai ser decisivo daqui para frente. Não é contagem de mortos, não é contabilidade, quem matou mais, a Hitler, Mussolini, Stalin, Cuba, etc. É qual é a nossa implicação política, desejante, ética, né, com esse processo aí que concerne a todos nós. Né? Me preocupa o isento, o que vota nulo ou branco, como uma escusa de desimplicação. Né? Parece que ela está muito responsável, mas no fundo ela está querendo se desimplicar e dizer, olha, eu vou para outro país, eu vou sair daqui, eu vou morar lá no meu condomínio, crio aqui os meus muros e tudo bem. Isso eu acho que o Brasil não aguenta mais, isso eu acho que foi o que nos levou até aqui, e isso as pessoas estão percebendo que não dá mais. Né? Implicação... Ou vamos lutar até a última mulher. Legal. Bom, então com isso aí a gente vai encerrando. Várias pessoas falaram aqui também que assistem os seus vídeos. Eu queria lembrar. Eu não sei se tem um endereço. Tem um endereço. Falando nisso, né, no canal Christian Dunker, você digita lá no YouTube e ele põe você em contato lá com os vídeos. Né? Isso. São vídeos sobre psicanálise, sobre psicopatologia, sobre filosofia, teoria social. Alguns vídeos de natureza mais política. Né? Mas é basicamente um canal para tentar fazer assim essa aproximação entre a cultura universitária, erudita e a cultura popular, os alunos, os candidatos a psicólogos, as pessoas interessadas assim, em psicologia. Então é esse desafio, né, de tentar juntar as coisas e falar com todo mundo. Né? E também é esse dos Psicanalistas pela Democracia. E é o Psicanalistas pela Democracia, que é também um canal no YouTube, né, que você pode colocar. Tem vários, né, agora tem vários Psicanalistas pela Democracia, porque não é um movimento, é um movimento suprapartidário, então tem organizações em outros estados, em outras cidades, e isso é muito bonito de ver, né, como significante, né, a palavra ela vai ganhando vida própria, e ninguém manda nisso aí. Né? Então tem isso, tem o Facebook também, do Psicanalistas pela Democracia, onde a gente tem mais de 70 vídeos dos psicanalistas falando sobre essa situação e tentando ajudar as pessoas a, nesse momento, sobreviver a isso e se implicar com isso. Legal. Bom, com isso, então, a gente mais uma vez agradece a sua participação aqui na entrevista, agradecemos a sua audiência, os comentários, como eu já falei aqui, e
vamos encaminhando aí para o nosso encerramento, lembrando que essa entrevista, esse vídeo, fica disponível no nosso canal de vídeo, no YouTube, youtube.com/C/Eleonora e Rodolfo Lucena, Tutameia, Tutameia escrito com letras maiúsculas. E no nosso site, Tutameia, o endereço é tutameia.jor.br. Eleonora. Muito obrigada, Christian. Vai lá e se inscreve, você que está nos assistindo, se inscreve no nosso canal, aperta a sinetinha lá para receber os nossos vídeos novos. E muito obrigada por você estar aqui. Eu que agradeço, é um prazer, realmente uma satisfação estar com essa viagem aqui de vocês. E que Guimarães Rosa nos proteja nessa hora. Tchau, pessoal.